Louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, hoje eu vou falar sobre uma palavrinha que está no livro de Mateus 2, que diz, os magos do Oriente, e tendo nascido Jesus em Belém da Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que uns magos vieram do Oriente a Jerusalém e perguntaram, onde está aquele que é nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no Oriente e viemos a adorá-lo. E o rei Herodes, ouvindo isso, perturbou-se, e toda Jerusalém com ele, e congregados todos os príncipes, os sacerdotes e os escribas do povo, perguntou-lhes onde havia de nascer o Cristo. E eles lhe disseram, em Belém da Judéia, porque assim está escrito pelo profeta. Eu quero dizer para os irmãos que eu quero falar sobre uma palavrinha chamada guiados por uma estrela. A estrela que os magos viram no Oriente tem sido, irmãos, alvos de muitas explicações. Para alguns, aquela estrela era um grupo de anjos que voavam naquela noite. Para os astrólogos, um cometa que, segundo eles, teve uma aparição para aquele dia. Para a astrologia, era uma combinação de várias estrelas, ou um encontro entre os planetas Júpiter e Saturno. Mas para nós que somos cristãos e conhecemos a palavra de Deus e temos o Espírito Santo conosco que nos ensina, para nós eu creio que aquela estrela foi igual a nuvem que dirigiu os israelitas no deserto durante o dia e a coluna de fogo que os guiavam durante a noite. Quero dizer para os irmãos que são de origem sobrenatural e de procedência divina. São mistérios de Deus, irmãos. Está no versículo 2. Quer dizer para os irmãos que tem que ter um sacrifício. Os magos que buscaram conhecer Jesus, eles tiveram um sacrifício. Aquele povo também para atravessar o deserto, eles tiveram também sacrifício. Eu quero dizer para os irmãos que a travessia foi grande. Deixaram para trás muitas comodidades, com abnegação. Eles não desanimaram, tiveram paciência, tiveram confiança. Os magos também tiveram paciência, confiança para chegar até Jesus. Saíram crendo que chegariam ao seu destino. Com certeza, irmãos, ao chegar a Jerusalém, estavam um pouco desorientados. Mas perguntaram, está no versículo 2:2. Mas guiados por uma estrela, encontraram Jesus. Onde foi que você encontrou Jesus? Eu quero dizer que os pastores o encontraram em uma manjedoura. Está Lucas 2, 15 e 16. Os magos o encontraram em uma casa, no versículo 11. Quero dizer para os irmãos que a mulher samaritana o encontrou junto ao poço. Está João 4, 6, 7. Quero dizer para os irmãos que o gadareno o encontrou em um cemitério. Está em Marcos 5, 1, 2. E Zaqueu? Zaqueu o encontrou em uma árvore. Lucas 19, 4. Saulo de Tarso o encontrou no caminho a Damasco, Atos 9, 3, 6. Mas eu quero dizer, onde é que você encontrou Jesus? Não é tão importante? O importante é ter uma experiência com Ele. Aonde você o encontrou, pode ser agradável, é bom. Mas a experiência que você passou com Ele é maior, muito maior daquilo. Porque quando se chega até Jesus, quando se conhece Jesus, as coisas começam a mudar, tudo muda. Muda o conceito, muda o caráter, muda a adoração ao Senhor. Eu quero dizer que eles, guiados por uma estrela, no versículo 11, eles começaram a adorar Jesus. Eles tiveram um verdadeiro encontro com a adoração. Diante da presença do Senhor, não há posições, irmãos, títulos. A adoração leva ao desprendimento pessoal, a palavra nos fala no versículo 11. Todos nós temos algo para dar a Cristo. Mirra, porque Jesus ele é o nosso profeta. O ouro, irmãos, porque Jesus ele é o nosso rei. O incenso, irmãos, que eles levavam, porque Jesus ele era o nosso sacerdote. Ele é o nosso sacerdote. Eu quero dizer que essa adoração, essa busca ao Senhor, ela traz um resultado de imediato. Versículo 12. Mas que resultado, missionários? Eles puderam entender a vontade de Deus. Eles foram obedientes. Eles foram um verdadeiro cristão. Não, quer dizer para os irmãos que o verdadeiro cristão, ele não anda por caminhos que não agrada a Deus. O Senhor altera os nossos planos e ele muda a nossa rota,
Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero dizer que o outro caminho, ele pode ser mais longo, mais difícil, de menos prazer. Mas é o caminho que o Eterno Deus nos revelou. O Senhor fala que nós temos que entrar pela porta estreita. Porque a porta larga, ela só leva à perdição, irmãos. Temos que buscar o Senhor em adoração, buscar Ele cada vez mais. Os magos conseguiram ver o Mestre ali, pequeno. A palavra do Senhor fala que ele estava numa casa. E chegaram lá e conseguiram. Todo aquele que busca o Senhor, ele encontra. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos buscá-lo e adorá-lo cada vez mais. Porque é só Ele que trará mudanças. Só Ele que vai trazer a paz em nosso coração. Louvado seja o nome do Senhor.